E este chefe dos maus? Não estou contra ele. Ok. Tem um canto e uma só, uma espada. Sim, faz interessante. Que é isto? Que é isto? Ah, não suba nada. Tudo está lindo. Como é que estás? Estão de me curar, ué? Ah! Não vi estar-me a curar. Não percebi. Para com isso, do Dash. Não. Ah, não te vi. Dash, Dash. Não. Não consigo ver. Não. Dash. Por que o Dash não aqui? Desliga isso. O que é que ele tinha ali para mim? Oh, não apanhei. Vá, sai de mim! Sai de perto! Já estás? Consegui!
Tem uma espada a sério? Vi. Uma caixa. New boss, eu sou o novo chefe. Eu não sei se quero ser o chefe disto. Onde? O que é isto? Não, Summon Weapon Carry. Ah, chama armas. Não. Pedi mais balas para minhas armas. É este? Oh, se os cagões com os escudos ficam entre os lados, ok. Boss? Que boss? Vou entrar dentro do cérebro dele. Acho que ele ficou um bocado para esquisito. Morre. Ok, vou sair daqui. Finalmente vou sair daqui. Aquilo era um nível? Aquilo era um nível. Há um cliquinho nas teclas. O que é isto?
Que é isto? Eles assinaram um cartão? O chefe deles, os diferentes moves. Aquilo estou eu no meio deles. Sou um deles. Let's go. Mecanismo, não sei das quantas, nem que isso é. Que raio é isto? Que coisa é esta? Eu estou confuso. Será que era um gato? O gato está a dançar. Espetáculo. You stole my heart. Aquilo ficou vermelho, não sei, foge. Como é que é que eu estou? Quem és tu? Porquê é que ele tem os olhos presos daquela maneira?
Aqui? São gato? Não. É que um gato. Eu não faço a menor ideia que eu estou. Estou perdido. Vamos ver para a Davina, o que é que tu queres? Vamos para aqui. Ali, viu mais gatos. Em busca de gatos. Shinji Oracle. Não, não gosto de Oracles. Que coisa és tu? What the hell é? Que coisa é tu? O que é que tu és? Vi um gato, outro gato. São dois gatinhos. Aquela câmara não gosta de mim. Um gato. Creeper. I'm looking. Okay, acho que falta-me um gato, se não me engano. É, falta-me um gato. Em busca de gatos. Ah, um último gato! Onde é que ela estava? Tudo para cima, se não me engano. Deixa-me passar, me sou urgente. Deixa-me passar. Ela estava aqui nessa ponte, não estava? Ou era nesta ponte? Nesta ponte.
Ok, computei os gatos. Que casa do outro é por aqui? Não, rua errada, não é por aqui. É na rua a seguir. Quem é este? Não é ninguém. Quem é que deixou por mim? Não vou assinar quem és tu. Não curava neste jogo.